Vamos falar do capítulo 1039 de One Piece, que pode ter sido o capítulo da derrota da Big Mom. Ops, Big Mom. Law e Kid mostrando que são brabos, cara. Esse capítulo foi praticamente focado inteiramente, né, só nessa luta. Enfim, deixa o like aí e bora lá. O capítulo começa com o Momonosuke finalmente conseguindo fazer Onigashima se afastar da capital das rosas. E aí ele ouve uma voz, que deve ser de Zunisha, que chegou no país de Wano há uns 2 capítulos atrás. Mas o Momo não vai simplesmente deixar o Onigashima pra trás, né, cara? Aí vamos para o lado principal do capítulo, onde vemos que a Big Mom foi atingida pelo touro metálico do Kid, mas ela não foi derrotada ainda. Enquanto isso, os dois ficam discutindo ali pelo protagonismo de terem ferido a Big Mom. Vemos que ela teve alguns ossos quebrados, mas ela fala que isso foi devido às técnicas do Law. E aí ela usa os poderes dela de uma maneira bizarra, dando vida aos ossos, fazendo deles homies. O Law acaba admitindo que não tá mais aguentando e que vai apostar tudo no próximo golpe e que aquele deve ser o último. Enquanto isso, a Big Mom funde suas armas, né? O Napoleão, a Hera e o Prometheus, criando uma espadona ali muito doida. Ela leva mais uma chifrada ali do touro do Kid, mas aí ela diz que é inútil e tal. O Kid pula e então usa uma técnica interessante, onde a Big Mom virou o polo magnético S e o N foi uma torre ali. E aí o touro foi pra cima dela também. Mas com tudo isso, ela ainda consegue se levantar. Ela usa uma habilidade onde o monstro aparece ali, né? Parecendo uma mulher. E o Law usa seus poderes para jogar um pedaço da torre na cabeça da Yonkou. Depois pula nela e finca a espada e aumenta seu tamanho, fazendo com que a ponta da espada quebre o chão de Onigashima e chegando até o pé de Wano. O buraco feito com a mama é tão grande que o Momo lá de cima consegue ver. A Big Mom, que ainda está consciente, fala pro monstro lá, Misery, queimar o Law até a morte. Aí que nesse momento o Capitão Kid aparece ali com um canhão eletromagnético mirado para Yonkou e disparando. No fim de tudo, o Law fala que esse é o fim da era dela. E bem, esse é o final do capítulo 1039. E eu quero muito saber, né, o que o fandom tá pensando, porque podemos ter tido aqui a derrota de uma Yonkou. E isso é algo muito simbólico para One Piece. Eu quero saber se vocês acham que isso de fato aconteceu. Até porque a construção do capítulo aparenta isso. E se ela levantar, ferrou. Porque o Law falou antes que estava sem força e suficiente para mais um golpe. Mas se ela perdeu, vocês acham que foi legal? Ou sei lá, ela tá nerfada? Enfim, comenta aí. E é isso. Se tu conheceu o canal só agora, se inscreve que sempre que sair capítulo vai ter vídeo no canal. Obrigado por tudo e até a próxima.